Fala Vascaíno, fala Vascaína, você torcedor do Vasco, espalhado de norte a sul do Brasil, e você torcedor do Vasco, que nos acompanha, espalhado por todo o mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Eu peço a todos os amigos para se inscrever no canal, deixar o seu like ou o seu dislike. E por favor, ativem o sininho para vocês receberem as notificações relativas ao nosso conteúdo. Hoje, às 21h30, iremos fazer uma live lá no canal Alternativo e o tema vai ser sobre o Júlio Brandt. A gente vai falar sobre o Júlio Brandt hoje. Então você que não é inscrito no novo canal, vou deixar na descrição deste vídeo aqui o link para vocês se inscreverem no canal. Vamos lá, meus amigos, para o vídeo não ficar longo. Primeiramente, hoje, uma coisa que me deixou muito preocupado, o senhor Mussa, o presidente da Assembleia Geral, que é o responsável por convocar as eleições no Vasco da Gama, mencionou que a situação dos sócios de análise está parada desde o dia 13 de março. Ele não teve condições de analisar as documentações e a listagem de sócios. Ou seja, uma vez que não há listagem de sócios, que está tudo atrasado, há um risco enorme de não ter eleições em novembro. Então a gente precisa tomar cuidado com relação a isso aí, porque essas eleições do Vasco poderão acabar na justiça. O Globo Online mencionou hoje que o Vasco da Gama está tratando das negociações de renovação de contrato do André Mazzucco. André Mazzucco tem um contrato findando com o Vasco da Gama no mês de maio, no mês agora, e o Vasco tenta encaminhar essa negociação. Os responsáveis, os condutores, estão sendo José Luiz Moreira e também o Alexandre Campello. O Vasco tem uma dívida muito grande com o André Mazzucco, segundo essa matéria aí. E isto seria um empecilho para a renovação de contrato do André Mazzucco. Acho, na minha opinião, que a gente já tem o Antônio Lopes, tem duas pessoas fazendo a mesma coisa dentro do Vasco da Gama. Mas deixem a opinião de vocês aí. Hoje também, o presidente Alexandre Campello deu uma entrevista na CBN explicando o porquê do Vasco ter pressa ao retorno do futebol. O Vasco que assinou uma carta junto com os outros três grandes do Rio de Janeiro, mais a Ferdi, para pedir rapidez ao Ministério da Saúde e à Secretaria Municipal para resolver essa situação. Campello menciona que a volta do futebol é muito importante, principalmente no aspecto econômico, porque o Vasco está perdendo com essa pandemia muito valor com relação ao sócio torcedor e também com relação às cotas de TV. Vamos aguardar aí. A gente sabe que muito da renda do Vasco tem caído também por falta da competência deste presidente. E um assunto aí que está chato, mas a gente tem que falar
todos os dias é a situação do talismã. Conforme os dias vão passando, a situação econômica do Vasco, financeira, fica mais complicada. O Vasco vive uma asfixia financeira. A venda do Thales Magno, a cada dia que passa, está mais eminente. Resta saber para qual clube que ele vai. Uma hora se fala em 190 milhões, outra hora 180, outra hora 175. Não temos valores exatos ainda. O que temos como exatidão é que 15% referente aos direitos federativos do Thales Magno sumiram da noite para o dia. Antes do Thales Magno ser vendido, essa situação precisa ser esclarecida. Sinceramente, uma opinião particular, eu não vejo outra forma de se pagar salários atrasados no Vasco da Gama, de colocar a casa em ordem, a não ser fazendo a venda deste jogador. Porém, eu gostaria muito que o Thales Magno ficasse no Vasco da Gama por um tempo maior, para a gente ter o gosto mais uma vez de ter um ídolo, de ver um garoto oriundo das divisões de base do Vasco da Gama brigando por títulos no Vasco da Gama, né? Infelizmente, o Thales Magno está aí se despedindo do Vasco. Isso vai ser inevitável, mas a gente precisa saber para onde foram os direitos do Thales Magno. Uma coisa que o Campello também não tem dito. O Campello não tem mencionado nada sobre isso. Então, meus amigos, muito obrigado pela atenção. Às 21h30, live lá no novo canal. Conto com vocês e Vasco neles. Valeu!